Sim, mas você tem que ter calma. Aqui, primeiro, sua atividade diária. Depois, você já estabeleceu suas metas, né? Para chegar no seu objetivo final, o seu projeto de vida está estabelecido. Só que você tem que, né, marcar os horários de estudar certinho. Não é somente botar estudar lá. Ô! Você está aí? Eu estava conversando aqui com ele que está muito nervoso. Seja bem-vindo à unidade número 2, Criando uma Rotina de Estudo. Este é o tema número 5, Como Estudar de Verdade. Ele está nervoso por quê? Na unidade passada, no tema passado, para ser mais específico, ele criou o dia a dia dele, né? E criou a meta, né, dele, ou seja, o projeto de vida dele. Só que ele está com essa grande dúvida: o que estudar e como estudar durante esse período de quase 2 horas. Então, eu vou mostrar para vocês como criar uma pequena agenda de estudos, tá? Nesta unidade, e a gente vai compreender melhor como é que ela funciona. Lembrando que essa agenda de estudos é para você estudar em casa. Na escola, é claro, que você já tem seu horário já pronto pelo coordenador, pelo diretor, enfim, pela equipe gestora da escola, tá certo? Vamos montar nosso horário. Para isso, a nossa velha e querida régua, calma, não fique nervoso, tá? Vou pegar aqui uma corzinha verde. Vamos lá, então. Erro de gravação, enfim. Vamos lá, então. Vou fazer essa agenda na horizontal, ou seja, eu vou virar o meu caderno de lado. Matheus, essa agenda é boa para levar para a escola? Sim. Se você tiver como baixar da internet ou até mesmo comprar um planner, comprar um planner, você, né, evita um pouco esse trabalho. Mas se não tiver como, sem problema. Até porque a gente pode criar tudo manualmente, como a gente está vendo aqui nos nossos vídeos. Então vamos lá. Eu vou estabelecer, né, os meus horários de estudos segundo, manhã, tarde e noite. Então eu vou botar aqui horário. E vou botar aqui os dias da semana. Então vamos lá. Vou pegar o verde ainda, né? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Vai que sábado a gente possa também ter um momento de estudar, né? Seria interessante. Então vou abreviar aqui: segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Manhã, tarde, noite. Olha só, eu montei mais ou menos assim, como fica o meu esquema: segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, manhã, tarde e noite, tá certo? Olha aqui. Então vamos lá. Eu sei que pela manhã, tá aqui no meu horário já, né? Das 9 horas, eu vou geralmente estudar. Tá ok? Então, de manhã eu estudo. O que é que eu vou estudar? Então, aí o que é que você pode fazer? Você pode pegar seu lápis ou uma caneta que apague, enfim, algo que você possa poder tirar, né? Então, na segunda-feira eu vou estudar Ciências da Natureza. Ciências da Natureza. Na terça eu fico com linguagens. Na quarta eu fico com matemática. E na quinta eu fico com humanas. E eu vou deixar minha sexta e meu sábado, manhã e tarde, para desenvolver tarefas. Não que isso possa mudar depois, tá certo?
Pronto. Então, na segunda ficou ciência da natureza, na terça ficou linguagem, na quarta matemática, na quinta humanas, na sexta, né, desenvolver tarefas escolares. Tá. Mas, Matheus, e os outros horários? Eu deixo eles em branco. Ah, mas vai me surgir no horário da natação, na quarta-feira, né, que eu faço segunda e quarta natação, vai me surgir um horário vago porque essa semana não vai ter, porque vai dar manutenção na piscina. Então, pronto, eu vou pegar este horário e vamos supor que na segunda e quarta não tenhamos natação, porque vai pegar e vai desenvolver uma limpeza na piscina, uma manutenção, né? Então, eu não vou para a natação. Então, eu vou botar aqui, revisar o conteúdo. Lembrando que esse horário aqui, se você puder fazer a grafite, é bom fazê-lo a grafite ou alguma daquelas cantinhas que apagam, né? Ou até mesmo no computador, porque esse horário muda toda santa semana. Você pode aqui muito bem necessitar, vamos supor, que tem uma prova surpresa de linguagem na terça. Então você pega a sua segunda para estudar linguagens. Matheus, e se eu for desenvolver um estudo em equipe, um estudo colaborativo em equipe? Tudo bem, você vai botar os momentos que, né, vai colocar os momentos que você vai desenvolver esse momento de estudo em equipe. Só não pode chocar o horário, por exemplo, que você está na escola com o seu horário escolar, né? O seu horário privativo escolar de sua casa, né? Que você desenvolve as atividades em casa. Esse horário não pode chocar, até porque você vai estar na escola. Ah, Matheus, mas a minha escola, os professores fizeram uma paralisação, manifestação, parou. Aí sim, você se planeja, por isso que o nome desse tipo de horário é planejamento semanal, você faz o seu planejamento semanal, incluindo, né, essa exceção, tá? Neste aqui não, este aqui você prega de segunda a sexta-feira, prega no quadro, ou prega no mural de sua casa, se você quiser fazer, né? De segunda a sexta, sua rotina, para você próprio se administrar. E aqui não. Aqui é o horário semanal. Ou seja, aqui é sua rotina cotidiana, mas no meio de sua rotina cotidiana, você tem seus horários de estudo. Rotina cotidiana envolve atividade, lazer, não, desporto, momentos com a família. Aqui não. Aqui é só planejamento de estudo. Isso aqui é bom que você tenha no seu caderno, tá certo? Então, não esqueça de fazer esse planejamento para não ficar nervoso deste jeito. A gente se encontra no próximo tema. Até mais. Tchau, tchau.